Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Sega Saturn Mania BR, eu sou o Rodrigo Goniatti. Vamos aqui no Saturn Games Review fazer uma gameplay de Gex, um grande jogo de aventura para o Sega Saturn. Ele foi lançado também para o 3DO e para o PlayStation. A gente controla uma lagartixa. Aliás, a dublagem desse jogo, já adiantando aqui, é muito boa, cara. É um jogo que eu nunca zerei na minha vida, que um dia eu vou tentar zerar. Então, aqui são os levels a qual o Gex vai ter que passar. Deixa ele tá escrito ali, dentro, level, stand, blá, pra descer. Beleza. Então aqui, ó. Tem 4 TVs a qual nesse momento eu vou ter que ir, mas essa aqui já está ativada para poder entrar na fase. Essa aqui ainda não. À medida que eu vou passando das fases, a próxima TV vai ser ativada para entrar. Então vamos lá. Apertando C para entrar. Então, a primeira fase é o cemitério. E olha os níveis que eu tenho que ir também, ó. Para cada TV tem uns níveis. Esse é o primeiro nível, aqui tem outro nível. À medida que você vai passando os níveis. Vamos lá, apertando C. Bom, vamos ver aqui os comandos aqui do jogo. O A solta a língua para engolir, o B golpe com a cauda, o C pula, e aqui tem um ponto de interrogação que ensina os comandos. Vamos ver. Pessoal do B. Ah, level remote controls. Achar os controles remotos. Porque alguém que você tava vendo uma TV e de repente ele foi sugado pra uma outra dimensão dentro de um programa de TV. Tipo isso. Vamos lá. Matando os inimigos com a cauda. Destruindo aqui as barreiras também com a cauda. Você pode também, ó. Subir as paredes. Aqui no caso, deixa eu ver se consigo. Ah, consegui. Destruir aqueles blocos. E aqui a gente vai estar escrito aqui. Ah tá, energia. Aquela bola que eu peguei, energia. E aqui tem outro golpe aqui, ó. Vamos ver. Se aperta o botão de pulo C e joga pra baixo, ó. Pra fazer esse golpe aqui, ó. Pra poder destruir os blocos por embaixo. Maneiro. Hold down the run, ah, tem um botão que pula, que... Vamos ver aqui, deixa eu testar. Ah, sim. Agora que eu vi aqui. É o L, ó. Ele corre. Segura o L, corre. E o salto vai ficar maior. Viu? Maravilha. Aqui eu já fui. Cara, que jogabilidade sensacional. Nenhuma dificuldade de jogar o jogo. Muito fácil jogar o jogo. E a trilha sonora do jogo, hein? Após derrotar os inimigos assim também. Tem que pular e segurar o direcional pra baixo. Senão nada feito. Invincible. Invincible? É. Opa, cuidado. Ó, não. Linguada neles não posso, mas só quando tiver alguma mosquinha por aí, enfim. Pra engolir. Invincible. Oh, bomba, socorro! Oh. Já esquecendo essa bomba. Agora aqui, ó. Vou ficar ligado aqui. Ah, plataforma, tranquilo. Invincible. Muito bom jogo, né? Cara, que jogo gostoso de jogar. Oh, yeah. It's tail time. E aqui tem que... Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima. Tem. A dublagem desse jogo é muito bacana. O gráfico do jogo é muito bom. Opa. Peraí, depois eu vou pra lá. Que eu quero ver o que tem aqui primeiro. Ah, mas aí tem que, ó. Senão não consegue passar. Opa, bomba, cuidado. Vou voltar lá, só pra ver o que tem ali naquele portal. Pra cima. Ah.
mais itens dourados. Eu tô com, ó, tô adquirindo 87, 96, vou chegar a 100. E ganha uma vida. A cada 100, você ganha uma vida. Tô com 4 vidas. Olha que beleza. E o life tá ali do lado direito, ó. Aquelas patas ali de lagartixa. Eu só posso tomar 3 danos, senão... Um abraço. Ih, eu voltei aqui, sem querer. Pronto. Muito simples o jogo, né, de se jogar. Nenhuma dificuldade, jogabilidade incrível. Cuidado! Quase que eu me dou mal aqui. E aqui tem que tomar cuidado, tem que pular daqui do lado, isso. Sempre com o direcional pro lado pra poder grudar nas paredes, sempre. Isso aqui é o quê? Take a chop. Ah, tirei uma foto. Ah, é tipo um checkpoint. É tipo um checkpoint, ó. Se você morrer, você pode recomeçar daqui. Maravilha, viu? Então isso aqui é um checkpoint. Cara, que trilha sonora maneira, cara. Tô indo bem devagar aqui pra poder relembrar um pouco os comandos. Faz um tempo que eu não jogo esse jogo. Tem que tomar cuidado aqui. Sempre com o direcional pro lado, em direção à parede, pra poder grudar na parede. Senão, nada feito. Sweet, like candy. Deixa eu passar um. Sempre bom pegar tudo que você vê pela frente aqui pra ganhar vida. Quando chegar nos 100 bichinhos dourados. Até mais aqui. E esse jogo, ó, e essas fases também tem uns caminhos interessantes, ó, que a gente pode seguir por aqui. Quase caí. Ah, droga. Ah, tá. Quer destruir os blocos? I'm invincible. Bomba. Hey, reruns are broken. Hey, look, SNL. Ih, tem coisa lá em cima. Acho que dá um jeito de pegar. Assim, lá pra cima. Olha só que legal também, ó. Isso faz parte do cenário aqui, ó. Porque tem uma parede ali no fundo. Então eu posso grudar na parede. Bacana, né? Morri! Se cair na água, morre também. Aí eu vou voltar do checkpoint. Vamos ver. Aí tem que voltar tudo aqui de novo na fase. Isso tem que ficar ligado também. Ó, voltei do checkpoint, beleza. Mas tem que ficar ligado. Se perder ali os 3 danos, os 3 lives, vai voltar. Mas que jogo tranquilo de jogar, né, gente? Um jogo muito tranquilo de jogar, uma jogabilidade maravilhosa, sem nenhum problema. Um jogaço. Um dos grandes jogos da era 32-bits, sem sombra de dúvida. Muito tranquilo. Vou passar de fase aqui e depois encerro o vídeo. Fui atingido. A hélice me pegou, por isso que eu fui atingido. Tomar cuidado aqui, pronto, agora eu pulei. Muitos pontos de interrogação que ajudam demais aqui na jogabilidade que você tem que fazer, ó. Ah, agora tô saindo da fase, ó. Show! Saí da fase. Maneiro, maneiro, gente. Viu? Muito bom jogo, né? Cara, sensacional. Gex é um jogo que vale a pena. A dublagem desse jogo é maravilhosa. A dublagem desse jogo é maravilhosa. A trilha sonora do jogo é maneira. A jogabilidade. Esse jogo é muito divertido. Muito divertido, galera. Então é isso. Quem não jogou Gex,
Jogue, que é um dos grandes jogos de aventura da era 32-bits, selo de qualidade para o Sega Saturn. É isso, meus amigos, encerrando aqui mais um vídeo do quadro Saturn Games Review, eu quero saber de vocês, já jogaram esse jogo, Gex? O que vocês acham desse jogo? Comenta aqui nos comentários desse vídeo. E lembre-se, se inscreva aqui no canal que vocês vão ficar ligados em tudo sobre o Sega Saturn. Aproveita o joinha para fortalecer esse vídeo. E redes sociais, Instagram, Facebook, os links estão aqui na descrição desse vídeo. Valeu, galera. Forte abraço para todos vocês. Vou ficando por aqui. Até a próxima. E vida longa ao Sega Saturn. Tchau!